A vítima de feminicídio, pessoal, ela pode ter sido ali, né? Gente, eu acho um absurdo. Essa mulher grávida sofre um aborto, sofre um decame e ali, ó, um cara que aparece sorrindo numa imagem. Volto a falar, homem que bate mulher, feminicida, pedófilo, estuprador, pessoal, deve acontecer na cadeia. Devem apodrecer na cadeia. Apodrecer na cadeia. É algo absurdo. Absurdo. Por isso que eu falo da importância da gente quebrar o ciclo da violência. Quebrar o ciclo da violência. Michael Franco está aqui comigo agora. A gente estabeleceu a comunicação com Dourados. Michael, a partir de agora, traz os detalhes. Boa tarde para você. Boa tarde para você, Rodrigão, para todo mundo que nos acompanha aqui no Cidade Alerta MS desta quinta-feira. Questões técnicas aí resolvidas para a gente falar de mais um caso grave, um caso mais um triste aqui no nosso estado. Você comentava, né, que poderia ser mais uma vítima de feminicídio. A polícia já trata esse caso como o 8º feminicídio neste ano em Mato Grosso do Sul. E apesar da vítima, a Gisele, ter morrido internada no Hospital da Cacimes aqui em Dourados, ela é de Ponta Porã. Segundo informações da polícia, a Gisele e o Fernando tinham um relacionamento já há um bom tempo, mas decidiram terminar, principalmente por conta das brigas, discussões e também as agressões que a Gisele sofria. Situação pela qual ela já chegou a registrar um boletim de ocorrência. Não pediu medida protetiva, mas fez o BO, fez a denúncia e por conta dessa situação policial, o Fernando, né, marido da Gisele, então deixou ela em Ponta Porã e voltou a morar em Bela Vista, mudou de cidade. Com isso, né, o relacionamento havia terminado, porém no último dia 18 de fevereiro, a Gisele foi atrás do Fernando em Bela Vista e voltou no mesmo dia para Ponta Porã, gravemente ferida. A família encontrou ela toda machucada e com muitas dores na barriga, muitas dores abdominais. Essa questão assustou muito os parentes, porque a Gisele estava grávida e o Fernando seria o pai da criança. Nesse contexto, a Gisele foi levada às pressas para o hospital, foi internada em Ponta Porã, na cidade de fronteira, mas por conta da gravidade do caso, foi transferida para Dourados e ficou internada todo esse tempo, cerca de 10 dias, e não resistiu a esse quadro de saúde gravíssimo. Ela teve um aborto e também um derrame e não resistiu e acabou morrendo. A partir disso, Fernando Dias, de 35 anos, ex-marido da Gisele, é considerado foragido e a polícia procura por ele, por ser o suspeito, então, de ter cometido esse feminicídio, espancado a mulher, causado esse aborto, esse derrame, claro, no final, a morte dela. A Polícia Civil de Bela Vista está responsável por esse caso e empenha todas as buscas, está na caça por Fernando Dias, de 35 anos, suspeito de ser o autor do 8º feminicídio neste ano em Mato Grosso do Sul. Rodrigão. Bom, obrigado, viu, Michael? Então, o Fernando, ele tá foragido ainda. Obrigado, viu, Michael? Coloca pra mim a imagem do Fernando aqui. Pessoal, ele que teria, né, agredido. Gente, que absurdo, hein? Eu espero que encontre, que o prendam e que apodreça na cadeia. A moça sofre um derrame, um aborto e morre em virtude do espancamento. 10 dias de sofrimento, hein? Meu Deus do céu. A qualquer momento, eu trago outras informações aqui no Cidade Alerta.